Oi, gente, tudo bem? Gente, vou mostrar um pouquinho de umas novidades que chegaram no Desapego, porque acho que pode interessar a vocês, então eu vou vir aqui mostrar rapidinho, tá? Lembrando que quem atende no WhatsApp até hoje, muita gente não sabe, acha que é minha sobrinha Carol. É a minha prima. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês, peraí. Ó, tá no Desapego isso aqui, que é um Bebetox Blend Repair Blonde. Gente, dá pra quem tem cabelo escuro usar também, tá? A única diferença é que ele não amarela os cabelos loiros. Por isso que ele é indicado pra loiras, né? Porque o outro amarela o cabelo loiro. Então é indicado que as loiras usem esse aqui. Mas nada impede das morenas usarem também. Eu falei pra vocês que eu amo esse Body Splash aqui. É o cheiro dos meus filhos. É um cheiro muito aconchegante que todo mundo elogia. Então, ele saiu de linha, gente. Aí eu fui lá na Época Cosméticos, tava vendendo, comprei todos do estoque, mas não tinha como comprar sem o hidratante. Só que hidratante eu não uso neles, eu só uso o Body Splash na roupinha. Então, eu tô vendendo os hidratantes, tá? Eu tenho três unidades, deixa eu mostrar. Ó, gente, três unidades desse hidratante novinho, lacradinho, acabou de chegar. Eu ganhei um novo Kifiela. Na verdade, eu pedi com toda a cara de pau do mundo. Porque a tampinha do meu quebrou, gente. Deve ter sido na mudança, entendeu? E a tampa não encaixa de jeito nenhum, não fica. Ele tá usado, não chegou na metade, tá? Botei no desapego também, porque eu posso, né, dar oportunidade de alguém que quer muito ter esse cheiro de violeta maravilhoso, adocicado, sensacional. Ai, é o meu preferido da marca. Sou apaixonada. É, vou dar a chance dessa pessoa ter, né? Com preço mais bacana, assim, mais baratinho. Então, ó, foi usado bem menos da metade, inclusive, e a tampa não fica aqui, tá? Ó, se você virar, ela vai cair. Não encaixa perfeitamente, por isso que eu tô desapegando, senão eu ficaria com dois. Eu vou desapegar de um Neutra Química, gente, da Bora Bela, porque eu tenho dois dele, tá? Então, esse aqui tá lacradinho, ó. Eles me mandaram repetido. E eu já tenho dois aqui, então eu vou desapegar, botar num preço legal lá pra vocês. Esse produto, gente, trata o cabelo e também ajuda a tirar aquele cheiro que fica da progressiva. É muito bom. Esses kits Bath & Body Works, gente, tem o creme de mão, o creme corporal e o sabonete líquido. Esse aqui é de maçã do amor, maravilhoso. Eu tenho interesse só no splash, então o splash eu peguei pra mim. E essa bolsinha linda, vai até a bolsinha, tá? Com as coisinhas eu botei no desapego também. Eu também coloquei esse aqui. Mesma coisa, sabonete líquido, hidratante de corpo, hidratante de mão. Esse aqui é de baunilha, tem nota de cookies, de biscoito. Muito bom, tem cheiro de biscoito mesmo. Gente, isso aqui eu tinha que mostrar pra vocês. A Terezinha, fui lá na casa da Terezinha Borges, em São Gonçalo. E olha aqui o que ela tem lá sem uso, gente. Vem até um espelhinho aqui. Da Avon, ó. Um negócio cheinho, gente, olha. Aí eu falei pra ela, ah, poxa, tanta gente, né? Gostaria de ter. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse aqui tá vazio. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24. Mais ou menos 20 fragrâncias aí. A maioria tá cheia. Acho que só esse que tá vazio. Acho que vazou, inclusive. Gente, e a mala também é boa dessa. Ó. Aqui não tem nada. Ó, é uma mala que fecha com zíper. Eu tenho uma redinha aqui, enfim. Nossa, você tem aí mais de 20 fragrâncias pra você variar, sabe? Isso aqui demora a acabar, gente. É, tá dizendo que são 4 ml, o frasquinho é bem grande. Eu já fiz vídeo pra vocês mostrando quanto que tem num frasquinho de 15 ml, lembra? Tem 230 e poucas borrifadas, então aqui não tem pouco também, não. Enfim, essa maleta aqui é da Avon, mas ela tem também, deixa eu mostrar. Ó, eu trouxe, ela falou, ah, então tá, então pode botar lá no desapego. Deixa eu ligar o flash. Esse aqui também da Avon. Peraí, deixa eu abrir. Esse aqui não é zíper, esse aqui é de encaixar, ó. Olha que coisa mais fofa, gente. 1, 2, 3, 4, 8, 16. Ó. Eu tô rindo porque eu não sou boa de conta, não. Eu falei 16, depois fiquei pensando, será que é 16 mesmo? Sou péssima. Aí, não, o que mais me chamou a atenção foi esse aqui. Eu acho que desse aqui tem dois, hein? Acho que tem dois desse, um desse. Tem que achar aqui. É isso mesmo, tem dois desse, ó. Um desse. Aí olha isso aqui, gente. Esse aqui do Boticário. Eu mesmo fico louca com isso aqui. Porque olha só as fragrâncias que tem. Pera aí, deixa eu mostrar pra vocês. Primeiro tem que tirar isso aqui, com uma mão só tá difícil. Ó, olha isso aqui. Gente. Aí esse aqui parece que é 5 ml. Ó, ó. Malbec.
Magnete, não sei lá como é que se fala. Elizenui, Cecita, tudo novo, ó. Você vê que não tá usado. Coffee Woman Seduction, Cuide-se Bem, Faça por Você Nuvem. Florata Rose, Acordes. Florata Gold, Florata Blue. Isso aqui é antigo, tá, gente? De quando ela virou revendedora Boticário, ou seja, muito tempo. Então esses aqui são concentrados. É Geo Red. Depois ela só foi completando, mas você vê que ela não completou tudo. Eu acho que esse aqui tem 43 fragrâncias e tem um outro ali 48, alguma coisa assim. Aqui é Geo Red, é Geo Bomb for Her Caramel. Isso aqui nem existe mais, vocês sabem, né? É Dream Jardim de Mistérios, nem conheci esse, eu acho. Quasar, Glamour, Glamour Secret Black, Intense, Intense Ops, Lily Eau de Parfum, Linda, Ameixa, Baunilha de Madagascar, Dream Filtro dos Sonhos, Arbo, Omni Black, Zaad, Tati, New Aqua Fresca, Nativa Spa Limão e Patchouli, Nativa Spa Caviar. Aí abre aqui, ó, tananã, Malbec, Ageo Bomb for Him. Nossa, eu nunca senti o Ageo Bomb for Him, eu acho, eu vou sentir. Não vou usar não, pode deixar, só vou sentir. Ageo Blue, Coffee Man, Malbec Sport, Galbi, Portinari, Quasar, Sophie, Capricho Night. Esse Sophie é qual? Sophie Like. Be Myself, Doutor Botica Coragem, Doutor Botica Colônia do Sol. Fechando aqui rapidinho. Fechar aqui bonitinho. Aí, ó, tem outro aqui, que parece ser o mesmo. Não sei se as fragrâncias são diferentes, mas eu tirei foto dos dois separados, tá? Esse aqui acho que tem mais. Esse eu acho que é o que tem mais, ó. Acordes Anne, eu não lembro de ter visto o Anne lá. Acordes Anne, Cecita, Coffee Woman Seduction. Cuide-se Bem, Deleite. É, realmente é diferente. Cuide-se Bem, Nuvem. Ameixa, Florata, Flores Secretas, Florata in Blue. Elizenui. Ageo Red, Ageo Bomb, Purple, Dream, Jardim de Mistério, Filtro dos Sonhos, Florata Rose, Intense Ops. O ideal é que a pessoa que gosta comprar os dois, né? Porque assim, o que tem lá não tem aqui. Tem até alguns repetidos, mas a maioria não é, né? Glamour, Secret Black, Intense, Florata Gold, Lily, Linda, Glamour, Tati, Aqua Fresca, New Aqua Fresca, Limão, Caviar, vamos vir aqui. Malbec, Coffee Man. Malbec Sport, Ageo Blue, Quasar Fire, Malbec, Capricho Night, Malbec, Man Galbi, Quasar, Insensatez, Boticário Colônia do Sol, Zaad, Omni Black, Portinari, Doutor Botica Coragem, Quasar, Arbo, Capricho, Be Myself. Malbec Gold, Ageo Bomb Black, nem sabia que existia Ageo Bomb Black. E Sophie Like. Calma, vocês verem que outra coisa maravilhosa que ela tem aqui. Catei tudo, falei, ah não, Terezinha, negócio aqui parado. Olha isso aqui, gente. Olha, ela disse que não usa isso aqui. Acho que nunca usou, sei lá. Ó, várias amostrinhas de batom. Nossa, que cheiro bom que tem batom, né? Abriu e vi um cheiro bom, doce. Várias, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 amostrinhas de batom. Aí aqui tem três bases. Mate líquida. Ai, gente, consigo ler não. Enfim, resistente à água, controla o brilho do rosto. Não, não, não. Aí aqui embaixo tem outra base. Base efeito mate, líquida, intensa, super fixe. Aí vem com seis bases. Ah, meu celular tá descarregando, apagou o flash. E ainda falta mostrar mais um, que vocês podem ver que ela tem outro aqui de batom, ó. São diferentes. Aqui também tem vários batons, ó. E aqui tem base. Essa base aqui de cima é igual, tá vendo? Mas essas de baixo já são diferentes. Ou só mudou a embalagem, não sei, mas ó. Também tem três bases aqui de tonalidade diferente. Eu gosto muito de base e tonalidade diferente, gente. Eu misturo. Às vezes, se eu pegar sol, eu fico um pouco mais morena. Eu boto um pouco mais da morena, um pouco menos da branca. Se eu tiver sem pegar sol, eu uso mais da. Ih, eu adoro misturar a base. Sempre faço isso, porque parece que minha cor vai mudando. Eu compro uma muito escura, fica perfeito na hora. E daqui a pouco já não fica bom.
E tem a branca também, a clarinha. Parece que tá boa, daqui a pouco parece que tá me deixando igual um fantasma. Então eu sempre vou mudando, sabe? Enfim, gente, essas coisas aqui, ó, catei lá na Terezinha Borges e coloquei no desapego. Ah, para. Bora fazer a alegria de alguém, gente. Porque isso aqui, ó, cara, é muito perfume que tem aqui. Muito bom. Lembrando que ainda tem alguns perfumes do Éder aqui, ó, pro desapego. Perfume meu sobrou pouco pro desapego, gente. Não dá pra ver direito, né? Meu flash não vai ligar porque minha bateria tá acabando. Ó, gente, tem produtinhos de rosto que eu fiz kit, ó. Usei uma vez, esse aqui nem usei. Ó. Tem algumas coisinhas aqui, batom em formato do J'adore. Eu amo, é esse aqui, ó. Gloss. Só tem um agora, esse aqui é meu. Esse aqui eu botei pra vender, já vendi um. Ó, tem vários perfumes docinhos da Tipos aqui no desapego. Esses aqui também estão no desapego. Foram os últimos, tá? Acabou. Enfim, gente, ainda tem coisinhas aqui no desapego. É só vocês pedirem lá no WhatsApp, tá? Tem coisa de cabelo, ó. Ó. Ah, outra coisa que tem é esse aqui, ó. Eu tenho dois gel redutor. Também novinho, gente, pro desapego. Tem isso aqui que vocês estão vendo. Tem aqui, ó. Alguns formando nuvens que eu comprei na promoção que eles fizeram no Natal pra dar de presente. Dei alguns de presente e alguns eu botei no desapego aqui pra vender. Ainda tem. Muita coisa já foi, né? Mas ainda tem algumas coisas. Não quero mostrar tudo que tá uma bagunça aqui, gente. Se vocês quiserem saber tudo que tem, pede foto lá no WhatsApp que eu vou deixar passando na tela, que eles te mandam o catálogo. Manda o que tem. Atualizadinho, tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dá um joinha, se inscreve no canal. Não esqueçam que eu também tô colocando coisas pessoais lá. Então tem bastante roupinha das crianças no desapego. Tiveram alguns seguidores que compraram muitas, mas ainda sobraram, tá? Ainda tem roupinha lá, roupinhas até que às vezes eles nem usaram. É, tem videogame. Gente, tem tanta coisa lá no desapego. Corre lá porque tá tudo a preço de banana. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.